Fala pessoal, bem-vindo ao canal do InfoGames, jogando aqui falando justamente com o Xandão que tá gravando. Galera, hoje chegou o dia de upgrade no PC da Nação, tá? Recebemos não, né? Eu consegui achar esse HD aqui, ó. Lá em casa de 320 GB SATA, tá? Dá pra ver? Da Samsung, tá? Aparentemente ele tá bom, galera. Eu tava usando ele, só que tava parado ali em casa lá e tá sem nenhum bad block. Vamos colocar no PC da Nação, galera, por quê? Um SSD de 120 GB é bom para acelerar o sistema e tudo mais. Só que o que acontece? Quando você instala jogos muito grandes, né? Tipo GTA V, entre outros jogos, qual é o outro jogo maior? Aí, grande. Ah, tinha Street Fighter, que era 26 GB. Aí SSD de 120 GB não dá, galera. Queria colocar de 1 TB, de 500 GB, só que só tinha esse. Infelizmente, só tinha esse. Infelizmente, né? Tá, a gente vai colocar esse aqui, tá bom. Aparentemente tá tudo bonzinho, era meu de uso para armazenar coisas. A gente vai botar aqui no PC da Nação agora. Galera, dia 31 vai ter de que dia, sabe, Alexandre? Vamos ver. Quarta, eu acho. Dia 31, quarta. Tá chegando a hora, hein? Já viu se tu tá inscrito, se o YouTube não te desinscreveu? Já viu se tu tá comentando os vídeos? E galera, não se preocupa. Por quê? O pessoal acha assim, ah, vai ser 71 mil, né? Pô, queria agradecer primeiramente com vocês aí, 71 mil inscritos, hein, galera. Tá tirando onda. Vamos pra 72 mil agora, né? Já tá 71 mil, 900 e pouco. E tipo assim, galera. O pessoal que fica, ah, tá maluco? 71 mil inscritos? Pô, é muita gente. Galera, não vai ser 71 mil inscritos que vai participar, né, Alexandre? Não vai chegar nem 5 mil pessoas. Galera, geralmente o vídeo, quando a gente pega, o vídeo não chega nem a 2 mil nem a 2 mil comentários. É. Ou seja, você tá, a tua chance é grande. Você não tá concorrendo com 71 mil. Porque até então tem muito comentário inválido, tem muita gente que repete duas vezes, né? Tem muita gente na lista negra. Então, o pessoal tem que ficar ligado nisso. Então você não tá concorrendo com... Ah, 70... Não, né? As chances são grandes de ganhar. Deixa eu só ver aqui. Aqui, galera. A bagunça que fica aqui dos cabos, ó. Pô, esse computador tá maneiro, hein, cara? Pra botar ele aqui, ó, ele tem a gavetinha. Mas eu tô mexendo aqui pra quê, galera? Pra gente... poder organizar aqui, ó, pra eu poder colocar HD, tá vendo? O HD de fácil remoção, fácil acesso, ó. Pegou aqui, tirou a gavetinha, ó, aqui, ó, encaixou aqui, ó, precisa nem de parafuso, já, aí cai. Pessoal, se tu quiser, se tu for cagão, né, pra botar uns parafusos aqui, eu coloco logo pra ficar logo, porque às vezes a gente pega de qualquer jeito, pega de cabeça pra baixo. É, pode soltar, mas é que é meio difícil, ó. Tá bem preso, ó. Conectou aqui, ó. Já foi, já tá instalado já praticamente o HD. Eu só tirei esse lado aqui. Primeiro pra mostrar a bagunça de cabo que fica aqui. E aqui depois é só você vir, ó. Conectar, rapidinho, ó. Conectou aqui. Pega o cabo de força. Conectou aqui. Esconde os cabos aqui atrás. Aqui é o cabo que dá para que a gente não serve. Aqui tá o headset gamer da Multilaser. Cafézinho padrão, né, galera? Pode faltar. Eu queria, a gente queria, né, colocar um de 500 GB, 1 TB. Só que infelizmente, né, não dá. Aí colocou. Pra você que ganhar essa máquina aqui, cara. Ah, ganhou essa máquina. Já vai saber já como coloca o tiro HD e SSD. Entendeu? Quer botar um SSD maior? Agora, apesar que a SSD tá barato, né? Não tá caro. Galera, agora eu vou montar aqui, vou dar um pause. Só pra montar, só pra ver se vai ficar tudo certinho aqui, beleza? Já volto. Então, galera, coloquei já o HD já. Tá lendo aí. Vou esperar um pouquinho, aguardar aí. Como botar um outro hardware novo, né? Dá um pause aí, galera, de novo. Quando iniciar o sistema aí, a gente volta aí, beleza? Então, galera,
Demorou um pouquinho aqui que eu tive que entrar no, na BIOS, né, do computador. Aparentemente o HD tá aqui, ó. Deixa eu formatar ele rapidão. Aqui, ó. Cadê? Excluir. Desenho de 20 GB. Show. Tá aqui, galera. Tá funcionando direitinho o HD. Vou colocar como backup. Só um minuto. Aí galera, então tá aqui, tá funcionando direitinho, backup, 320 GB, queria colocar mais galera, mas é o que deu, tá? Que como vocês podem ver aqui, ó, o Alexandre instalou o LoL, foi o Alex, né? O LoL emulador de PS2, ó, fica 38 GB disponível. Agora você pode pegar e mover tudo pro backup, cria uma pasta arquivo de programas, entendeu? Instala tudo aqui, porque evita que o SSD fica sobrecarregado, no caso com pouco espaço. E tipo assim, o SSD é mais pra carregar sistema rápido, o disco não chegar sempre a 100%, mas pra jogo que você não precisa de aceleração de inicialização aí, pode instalar no backup tranquilamente. Só na hora de instalar o jogo, quando você for instalar, só você mudar o diretório e pronto, tá? Então galera, essa foi o upgrade aí, consegui colocar um HDzinho de 320 GB, queria colocar um de 500, né? Mas é o que deu. E galera, fica de olho aí, porque vai ter mais teste, Alexandre? Vai ter mais teste amanhã, talvez, ou hoje mesmo, tá? Porque a gente tá baixando aqui, tá lento pra caraca. Tô baixando qual? Pode dar spoiler? Street Fighter e falta o GTA V, a gente tá baixando. Tá aí, quando conseguimos esse HD aqui, agora 320, agora vai ficar mais tranquilo, vamos poder deixar alguns jogos aí, tá? E a princípio é isso, galera. Essa foi o upgrade do nosso PC da doação. Agora tá com um HDzinho de 320 GB, já fica legal. Fica de olho porque hoje, deixa eu ver qual dia. Final do mês, ó, dia 31, a gente vai pegar já o vídeo já. Dia 31. Dia 2 a gente vai divulgar, que é quarta-feira. Quem foi? Dia 1. Dia 1, aliás, tá vendo? Vamos divulgar quem foi aí, quinta-feira, o Felizado, tá? Então, pra tá concorrendo essa doação aí, galera, se inscreve no canal, deixar o like, comentar, porque o vídeo vai ser através de um vídeo, a doação vai ser através de um comentário, tá? A gente vai escolher um vídeo não tão antigo, mas não tão novo. Vamos pegar esse vídeo, vamos escolher, vamos checar toda a informação da pessoa, tudo direitinho, pra ver se não é fake, nada, tá? Então, pra você estar participando, só isso. Se inscrito no canal, comentar e deixar o like, né? E seguir a gente no Instagram, galera. Segue a gente no Instagram, que a gente sempre tá colocando coisa. Agora o PC ficou top, hein? Ó, e pra quem não sabe, PC da doação é o Core i5-2500, tá? 3.3 GHz, 8 GB de memória RAM DDR3, tá? Como vocês estão vendo aí, ó, deixa a câmera focar. Ele está com a placa de vídeo, a GTX 1050 Ti da Gigabyte, 2 fan de 4 GB, tá? SSD de 120 GB, um HD agora, pequeno upgrade que a gente fez, HD de 320 GB, uma fonte da GameMax GM580 Plus, e esse gabinete aqui é o Blue Case BG110, comprado na Blue Sky. Tem um acrílico que eu tirei para facilitar, tá? E esse PC, galera, vai com esse teclado aqui, mecânico, tá? O AlphaWise. Ele é RGB, tá vendo? Tem toda a iluminação, dá pra você mudar as cores se você quiser, ó. Nunca lembro. Tá vendo? Muda as cores. Vai com esse mousepad aqui, ó, doado pelo Giovanni, tá? Escrito no canal, ó. Olha o tamanhozão dele. É do CS, né? Sei lá, Crossfire, eu acho. E esse mouse aqui, galera, tá? Então vai o mouse, o mousepad, o teclado e o PC. Isso aí tudo pra você chegar na tua casa já jogando já com tudo, beleza? Então galera, esse foi mais um vídeo no canal do Não Infogames, uma pequena upgrade que a gente fez no computador, botamos um HD. E se liga que vai ter mais vídeo aí. E se fica ligado dia 31, hein, galera. Dia 31 não, dia 1º. Dia 1º agora vai sair aí o resultado já do nosso Felizado, beleza? Então, calma aí, 29, é quarta agora, né? É quarta agora. É, dia 1º sai o resultado. Então, quinta-feira. Quinta-feira, aliás. Quinta-feira, beleza? Então galera, até o próximo vídeo e valeu!